aprender uma receitinha extremamente prática. A Tessa Abril tá aqui do meu lado. Tudo bom, linda? Tudo ótimo. Bom ano pra você também, viu? Pra você. Gente, que bonito isso, né? Eu acho que essas receitinhas em caneca, além de trazer essa praticidade, também tem essa... Enfeitam a mesa, a gente pode dizer assim, né? Essa receita é o que eu falei, né? Pra ser de preguiçoso mesmo. Não tem uma sobremesa em casa, tô com vontade de comer um doce, mistura tudo, joga no forno. Pode ser no micro-ondas também, eu gosto de fazer no forno, já vou fazer no forno hoje. Mas é uma receita pra ser prática. Essas receitinhas de caneca, elas ficaram bem populares por serem feitas no micro-ondas também, né? Também. Pela praticidade, né? Hoje em dia a gente... O micro-ondas fica ainda mais rápido, né? Fica mais rápido, ele acelera um processo que deveria ser um pouquinho mais demorado, na verdade, porque fica mais gostoso quando demora mais, muda o resultado. No forno ele assa de uma maneira mais igual, no micro-ondas ele estufa muito rápido, ovo. Eu não gosto do jeito que ele reage muito no micro-ondas. Ah, entendi. Mas dá super pra fazer no micro-ondas também. E tá super se na tiver moda. Porque... Ainda com pressa, então faz micro-ondas. E a gente vive corrido, né? Então, assim, às vezes a gente não tem nem tempo de comer, mistura lá, joga no micro-ondas, pronto, já tem uma sobremesa. Adoro preguiçoso, porque eu também. E gostosa. Vamos lá então, gente. Os ingredientes pra você fazer um brownie de caneca são 30 gramas de chocolate meio amargo, 2 colheres das de sopa de manteiga, 1 colher das de café de essência de baunilha, 2 colheres das de sopa de açúcar, 1 ovo e 2 colheres das de sopa de farinha de trigo. Só isso. Simples só assim. Isso. Vamos já anotar então o do cookie na caneca também? Uhum. Daí a gente fica só com o modo de fazer, tá? Pro cookie na caneca, é tão fácil que deu pra trazer duas. É. Um dia só. Dá pra fazer mais. Então sim. Vamos lá. O cookie na caneca são 2 colheres das de sopa de manteiga. Também 2 colheres das de sopa de açúcar branco. A mesma medida de açúcar mascavo, também 2 colheres das de sopa. 6 gotas de essência de baunilha. 2 pitadas de sal. 2 gemas de ovo, 1/2 xícara das de chá de farinha de trigo e 4 colheres das de sopa de gotas de chocolate. Aí vira um cookie mesmo. Você vê que até as quantidades são fáceis, né? Tudo de pouquinho. De repente vira uma coisa holística, assim, que tudo é 2. De olho. Uma holística de olho, né? De olho. 2, pronto. Que simples. Vamos fazer qual primeiro? Vamos fazer o cookie, que eu acho que é mais fácil, e depois a gente faz o... Bom. Cookie é mais fácil ainda? É. Mais fácil ainda. Bom, porque... pega tudo e mistura aqui. Joga tudo dentro e tá pronto, gente. É porque a gente dá uma enroladinha. A gente dá uma conversada. Então vamos começar aqui. É de verdade só misturar. A única coisa, esse é do brownie. Ah, é? Tá. A gente vai começar querendo a ajudar, mas não coordenada. Não tem problema. Vamos fazer bobeira aqui. Então, a única coisa, isso aqui eu vou derreter. É o único pré-preparo. Eu posso derreter na caneca. Já como a nossa caneca tá enfeitadinha, eu vou derreter aqui. Tá bom. Super rápido. Colocou um lencinho, um paninho em volta da caneca pra ficar mais bonitinho? Ou precisa pra ir ao forno? Não, mas a gente pode receber as pessoas, claro, né? Claro, o forno não vai o pano. Chegou uma visita de surpresa, pronto, olha que lindo. É. Já dá pra oferecer. Bola. Agora tem canecas e canecas. Algumas não podem ir no forno ou todas podem? Algumas não podem. Assim, e principalmente, não tirar do forno e colocar numa bancada fria, né? Porque ela pode rachar. Aí aquela receitinha de preguiçoso vai por água abaixo. Aí não dá certo. Joga fora. Mas as canecas de porcelana, normalmente, elas aguentam bem. Aguentam bem. Elas só não aguentam esse choque térmico, que aí a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Pra ela, né? Bom. Então derreteu? Presta atenção, gente. Tem que prestar mesmo, assim, ó. Prestar muito atendeu atenção. Atendeu o telefone, perdeu. É. Já era, deu tão rápido, né? Então eu derreti a manteiga. E a única questão aqui é que cada ingrediente tem que ser misturado quando a gente coloca, porque a gente não tá usando batedeira, nada, né? Uhum. Nem o fuê eu tô usando, tô só aqui na colher. Só então misturei mesmo. Aqui a colher, o açúcar mascavo. O cookie, normalmente, as receitas de cookie que eu faço é com açúcar mascavo, sempre dá um... Ah! Agora fiz um acidente aqui.
dá um gostinho melhor. O açúcar mascavo, ele tem um sabor muito presente, mas nas receitas, acho que tem coisa que realmente não dá muito certo, né? Colocar no leite com café, por exemplo, meu gosto não é legal. Mas em algumas receitas ele dá um toque necessário, dá, né? Dá, eu acho que no cookie ele dá uma textura de cookie melhor, assim. Gente, é tanta essência de baunilha aqui que tem que... Uma gotinha só. No cookie ele dá uma textura de molinho, assim, ele dá aquela liguinha, que a gente fala chewy, assim, né, de mastigar. Uma pitadinha de sal, a gente usa sal pra, só pra dar uma realçada no sabor. O ovo eu dei uma batidinha antes, eu sempre bato antes, né, porque aqui não dá pra... Não dá pra bater na caneca. Pra bater. Só misturando. Tá. Gente, tão gostosinho de fazer. Vou fazer com a minha filhinha. Ai, não. Vou colocar coisa dentro, ela vai mexendo. Ela adora mexer. Ela vai amar fazer essa receita. E aí vem com a farinha? Isso. Tem que mexer legal, assim, pra dar umas misturadinhas, derreter o açúcar, isso é importante. É, porque a gente não... É o que eu falei, né? A gente não vai ter oportunidade de mexer em outro momento. Então, é tudo aqui mesmo. O açúcar é isso. A farinha é essa aqui. Aí coloca toda a farinha. Toda a farinha. Dá um cookie bom aqui, viu? Dá quase pra dividir. Eu não divido muito sobremesa, assim, não sei, mas... Aí que a gente mostra, dá pra ter vontade, né? É, eu sou de comer a caneca cheia. Espetáculo. Bem, tem canecas e canecas, né? É, canequinhas menorzinhas, de repente essa receita pode render umas duas, né? Essa é uma super caneca. É. Então, como ela dá uma crescidinha ainda... E dá pra fazer todo tipo de bolo em caneca? Olha, quase todo, viu? É? Dá pra fazer quase todo. Teve algum que não deu certo? Você tentou e falou, ixi, melhor fazer o grandão? A única coisa difícil é o ponto, né? Às vezes, porque você não consegue checar muito o ponto, porque ele é alto, né? Então, às vezes, ele fica cru e você não sabe, né? E aí já era. Mas dá pra comer a beiradinha dele. Pra quem gosta de massa a formiga, crua. Né? Tem gente que é especialista em comer massa crua, né? Adora mesmo, ela estando molinha. É, a massa de cookie crua mesmo, eu acho uma delícia. Bom, então, ó, misturei tudo. Aí agora só vou colocar uns pedacinhos de chocolate. Que não precisa ser aquela gota pronta que a gente... Não, eu até gosto quando é pedaço, assim que você sente mais, né? Assim, o cookie original, normalmente eles fazem com gotinhas, mas eu gosto de uns pedações, assim, de você sentir os ingredientes mesmo. Tá. E esse chocolate você usou o normal ou é o meio amargo? Meio amargo. Tá. Pode ser um ao leite também. Mas o cookie já é bastante doce, né? Você viu, vai bastante açúcar já, então... O meio amargo fica mais interessante, então. Simples assim. Só isso, Tess? Só isso, você não quer complicar um pouquinho essa receita, não? Só pra dar uma graça? Gente, é muito simples! Olha, quer complicar, coloca mais ingrediente, né? Pode ser. Pra que complicar a vida, né? A gente pode colocar nozes, outros ingredientes aqui. Tá, né? Dá pra brincar fazer um com chocolate mais. Branco, fazer com os outros ingredientes. Tá. Mas é assim. E aí vai pro forno. Pronto. Quanto tempo? É de 15 a 20 minutos. Ah, vai depender muito do forno. Tá. Não coloca num forno muito baixo, senão ele vai... Ele não assa mesmo, assim, não assa muito, porque ele é muito alto. Tá, não vai assar por igual, né? Nossa, como eu gostei. Se tivesse dois copos, eu tomava assim, ó, de uma vez, sem respirar. E agora eu venho pra sobremesa da tarde. Vamos lá. Que delícia. E aí, tão simples quanto a outra de fazer, Tess? É, bem simples também. É? E aí? A única coisa é que a gente vai... Esse é o brownie, tá? Esse é o brownie. A gente vai derreter esses dois ingredientes juntos no micro-ondas, porque aqui eu preciso do chocolate derretido. Tá. Então, só isso. E já pode ser na própria caneca mesmo? Pode, tudo na caneca. Aqui é mais fácil na caneca porque a gente já faz menos bagunça, né? É. E aí tem que ficar olhando. Eu já derreti com creme de leite, com manteiga junto assim, nunca fiz. É tão tranquilo quanto? Tão tranquilo quanto, até mais fácil porque a manteiga ela derrete antes do chocolate. Então a gente tira... E o chocolate termina de derreter no... Com o calor da manteiga e da caneca. Vou só tirar o paninho aqui. Tá. Ah! É que ele tá na alcinha, né? Tá na alcinha. Aí. E aí você coloca quanto tempo pra essa quantidade? Uns 30 segundos, no máximo.
primeiro aqui. Máximo 30? É. Tá. Aí, na verdade, a manteiga vai derreter, o chocolate não. Uhum. E a gente termina de derreter no, na caneca mesmo, mexendo, porque... Pra gente garantir que não vai queimar o chocolate. Tá, e é importante colocar o chocolate por cima pra manteiga proteger o chocolate da queimadura? Não tem problema? Não, tanto faz. Tanto faz? 30 segundos não é um tempo muito grande pra queimar o chocolate, não, né? Não. Vamos aqui. Voltar o nosso enfeite. Delícia, né, gente? Bom, então a manteiga derreteu, o chocolate começou a derreter, mas a gente vai terminar aqui. Na colher, como você falou, né? É. O bom de fazer com criança é que, é isso, a gente não usa muito forno, não usa faca, não usa nenhum utensílio, misturar, né? Super tranquilo. Praticamente só misturar. E criança não vai gostar de comer o bolinho de chocolate que ela mesma ajudou a fazer. É. Eles já comem um bolo de chocolate só pelo simples fato de ser um bolo de chocolate, né? Veio de onde veio. Imagina eles fazendo, então. E as crianças adoram cozinhar, adoram, né? Se meter na cozinha. Adoram participar. E depois poder falar que eles que fizeram, ficou uma delícia. Um orgulho, né? Eles ficam orgulhosos disso. Então, ó, derreteu aqui. Olha aí, que rápido. E aí eu vou colocar os outros ingredientes. Vou mostrar aqui pro pessoal, ó. Tá vendo? Rapidinho ela misturou, ó. Já pegou aquela consistência bem homogênea, né? Uhum. Deu pra mostrar? Aí. Pronto. Agora a gente continua. O meu pinguinho de baunilha. Só aquela gotinha mesmo, né? Só uma gotinha. Você vê que já veio mais... Na receita inteira a gente coloca só um pouquinho, numa caneca. Numa caneca, quase que o açúcar. Aí é aquela coisa, né? Só misturar cada ingrediente. Mexendo, mexendo. A receita de brownie já é fácil, né? Na caneca, então, gente... Você vê que cozinhar não é tão difícil assim, né? Não. E vocês dão um jeito de deixar a nossa vida mais prática ainda, né? Os chefes vão aí desenvolvendo formas mais rápidas e fáceis de fazer. O que antes, de repente, podia ser que fosse complicado, né? A gente viu uma receita de brownie no restaurante e falava, nossa, segredo de chefe. Hoje a gente faz em casa na caneca. Mas sabe que eu tenho um lema, que eu não posso ficar mais de 20 minutos na cozinha. Olha, ótimo lema esse. É assim, tem que ser tudo muito rápido, senão, gente, não dá ficar horas na cozinha, assim... Gostoso é comer, ficar horas comendo é ótimo. Nesse brownie você não colocou nozes, castanha, a gente pode incluir isso? Pode, pode colocar qualquer tipo de noz que quiser. Uhum. É, quiser dar uma incrementada, colocar pistache. É, que, quiser depois pistache incrementar, depois que tiver, que sair do forno, jogar uma caldinha de chocolate a mais, ou um creme de avelã, tá, doce de leite. Dá pra inventar bastante aqui. Aí mexeu, mexeu, mexeu. Mexeu, mexeu. E vai pro forno. Tá difícil a vida, hein, gente? Fala sério. Que outros só bolos assim que você recomenda que a gente pode fazer na canequinha? Olha, bolo de banana fica uma delícia. Ai, eu amo. Bolo de cenoura dá pra fazer. Tem um maravilhoso do Franciuli aqui no programa. Ah, é? Não vi. Será que dá certo fazer na caneca? Deve dar, né? Ah, não sei. Esse eu não vi, não posso te dizer. Mas bolo de cenoura fica bem bom, porque bolo de cenoura molhadinho também, nossa, né? Aí joga uma caldinha de chocolate caldinha no final. E pronto, gente. Correr pro abraço. Sim, pronto. E aí os enfeitezinhos, você sugere o quê? Eu vi que você colocou várias opções, sugestões aqui na mesa também. O que, que você sugere pra finalizar? Olha, pra finalizar o brownie ou... Os dois. Eu tô vendo que você tem das duas opções ali na mesa, né? É, o cookie precisa de finalização ou não? Ele já fica só com chocolatinho, o cookie, já fica lindo. O cookie eu gosto ele sem... Assim, porque ele já tem bastante chocolate na massa dele. Tá. Como eu disse, dá pra colocar outros ingredientes dentro da massa do cookie. É, o que dá, gente, é uma bola de sorvete, né? Ai, falou tudo. Porque sai quentinho isso aqui. O gostoso é quando acabou de sair, né? Bolo quente, que você não pode cortar, mas esse não precisa cortar. Então você só coloca a colher e pronto. O sorvete já vai ali, e ó. E joga o sorvete fazendo... pronto. Ai, meu Deus. Quanto tempo de forno, eu perguntei, do brownie? Esse aqui é a mesma coisa, de 15 a 20 minutos. 15 a 20, tá. Se quiser colocar no micro-ondas, uns 2 minutinhos. Vamos fazer o mais difícil agora? Ah, meu Deus. Já foi difícil fazer o bolinho, mais difícil agora é essa parte. Vamos lá. Que delícia, gente. Olha a variedade. E você trouxe também alguns bolinhos cortadinhos aqui, ó, que estão um charme. É, esses são os pedacinhos de brownie. Esses são os que a gente faz na minha loja. É, e eu confeito de várias maneiras, tem vários sabores.
E dá pra usar isso aqui, essas ideias e jogar pra cá, né? Então, ó, isso aqui tem geleia de frutas vermelhas. Joga uma geleia aqui, pra quem gosta dessa mistura. Coisa linda. E aí, por quem eu começo? Quem que é esse aqui? Esse é o brownie. É o brownie. Esse aqui eu fiz um brownie com creme de avelã, ó. Vem pra cá. Eu sabia, então por isso que eu já estou avisando. Essa é a preferência nacional. Ai, que delícia. Deixa eu pegar o garfinho pra espetar ele aqui, ó. Um creme de avelã ainda. Dá uma olhada, gente. Olha aqui. Ah, essa câmera. Ó o creme. Que espetáculo, Tess. Olha como ele é macio. É. A gente espeta o garfo. Olha aqui. Essa é a diferença de fazer no forno, né? Ele vai assando por igual. É. E não é aquele brownie duro que a gente encontra em alguns lugares. Ele fica um que brownie é mais chocolate, mais macio, né? De verdade. Aprovado? Deu certo? Nossa, muito bom. Muito bom. Muito macio. É. Né? Olha aqui. Os preguiçosos nunca se deram tão bem. Não é, gente? Dá pra comer bem com preguiça. E o cookie também poucos, quero provar. E com poucos ingredientes também, né? Os cookies, olha, a receita é igual, a mesma. A diferença é que esse aqui, eu deixei, se quiser mostrar, esse aqui eu deixei os pedacinhos de chocolate em cima e esse daqui tá tudo lá dentro. No de cima, assim eu chego mais fácil neles. É, eu... Já que não dá tempo de chegar no fundo, né? Que a gente só experimenta. Ai, que gostoso. Ele já é todo crocantinho por cima. A gente já percebe que a massa tem outra consistência. Totalmente diferente. Completamente diferente. E os pedaços de chocolate derretidos aqui, gente. Por isso que é bom quando saiu do forno, né? Você saiu já... Só faltou nosso sorvete. Aliás, faltou por todos os fatores, inclusive o calor daqui. Não é? O sorvete ia dar uma calmada na situação. Divino, Tess. Como é que a gente acha você? Me conta como é que começou o seu ano. Então, eu tenho uma loja chamada Oro Brownie. E a gente vende brownies na caneca também. E tem um... Fica na Vila Olímpia. E a gente tem entrega, tem a loja lá. Pode ir lá comer brownie, tomar um café. E fica... Se quiser entrar no site, é mais fácil. www.adorobrownie.com.br. Deve ser o máximo de chique. Tô louca pra conhecer a sua loja. Ah, vai sim. Que legal. Um comer mais brownies. adorobrownie.com.br. .com.br. Eu queria ficar mais aqui, conversando, comendo, aquela coisa, mas infelizmente tem que encerrar. O telefone pra contato é o 4112-4842, é isso? Isso. 4112-4842. Vamos fazer o seguinte, me espera aqui. Tem mais um tempinho de programa ainda, mais um papinho com a mama logo mais. Daqui a pouco eu volto. Para comer mais. Combinado. Divino, Tess, arrasou. Ah, obrigada. Muito bom mesmo. Parabéns, mais sucesso para você lá, para a loja também. Obrigada. Até uma próxima, viu? Até. Beijo, lindona. Beijo. Nossa, gente, que delícia. Eu adorei a prática.